O Amazônia em Casa Floresta em Pé é uma iniciativa da Climate Ventures e Desenho Amas, abrindo portas para mercado de vários produtores da Amazônia, empreendedores de impacto social, para montar esse stand de 100 metros quadrados, repleto de sabores e saberes amazônicos. Nós contamos com diversos parceiros, mas eu gostaria de destacar o Mercado Livre, que tem sido aí o nosso co-realizador nessa grande desafio de trazer a Amazônia para você. A gente está rompendo as barreiras, rompendo as distâncias e agora com apenas um clique você consegue levar a Amazônia para dentro da sua casa e ajudar a manter a floresta em pé. O Mercado Livre foi bem importante para a gente, desde o início da pandemia principalmente, porque a gente teve um impacto nas vendas. Então a gente entrou com os produtos na loja virtual, né, através do Mercado Livre, e também com um sistema de entrega que a gente consegue trazer, por exemplo, para São Paulo o produto para o consumidor em até 24 horas. Simplesmente a melhor logística do país. Então quando você junta a biodiversidade com a entrega mais rápida do Brasil, permite que a gente tenha um produto da Amazônia entregue, por exemplo, em 12 horas para um consumidor em São Paulo. Isso é uma transformação muito grande. É como se o extrativista estivesse entregando diretamente para a pessoa em São Paulo, no Rio ou em qualquer lugar do Brasil, das mãos do extrativista para a mão do consumidor. Essa maquininha, ela está sendo muito útil, é muito fácil de lidar com ela, as taxas também são ótimas, 90% das nossas vendas foi por meio dela. E a gente acredita com essa parceria do Mercado Livre poder levar os nossos produtos cada vez mais longe para o maior número de pessoas em todo o Brasil. Pensamos que vamos crescer tanto que depois nosso problema vai ser produzir cada vez mais para atender essa demanda que vem. Se você ainda não conhece essas iguarias amazônicas, procura a gente está a um clique de você no Mercado Livre. Temos uma gôndola virtual agora do Amazônia em Casa Floresta em Pé e esperamos você também como aliado na conservação da floresta. Somos uma grande rede e a Amazônia precisa de todos nós.